Nossa, tá uma loucura hoje, gente. Tá todo mundo indo pra E praia. aí, Joana, tudo bem? Ah, ainda bem que você chegou. Agora eu vou embora, né? É, agora você tá liberada, você pode ir embora descansar, vai para casa descansar, curtir seus filhos. Ah, nesse calor, tá todo mundo indo pra praia. Quem dera que eu pudesse ir. Sim, eu já vi bastante trânsito. Ah, você quer ir pra praia? Ah, eu até pensei em ir, Kleber, mas não dá, né? Com criança, nesse sol, pegar ônibus, pegar É, trem. os ônibus estão lotados, Joana, mas eu tenho uma ideia. Ah, fala. Então, o que que você acha? Mas só o que você acha. Não sei se você vai Ah. concordar comigo. Hoje não tem entrega, Ah. entendeu? Se você quiser, pode pegar a Kombi da empresa e ir pra praia com ela. A Kombi da empresa, você tem certeza? Não vai fazer falta aqui no Olha, mercado? falta aqui no mercado não vai fazer. Eu não sei se o patrão já. Se o patrão chegar aqui, aí que pode dar ruim pra gente. Mas fora isso, o patrão nunca vem. Ele tá na praia uma hora dessa, ele nunca vem final de semana. Isso é verdade. Isso é pura verdade, Ai, Joana. Kleber, eu nem acredito que você vai deixar a Kombi da empresa comigo. Fica à vontade, Joana. Nós somos amigos. Ai, tá bom, então eu vou lá, Vai hein? lá, aproveita a sua praia, Joana. Tá bom, bom trabalho pra você. Eu vou pegar minhas Tá bom, filhas. qualquer coisa, manda umas fotos pra mim da Tá, praia, hein? deixa comigo. Ai, nem acredito, vou lá pegar a combizinha da empresa. Coisa boa dirigir o carrinho da empresa. Uhul, combizinha! Vamos lá, só ligar. Opa! Isso, menina, minhas filhas vão ficar felizes. Poxa, ele tá com uma piscina grandona. É verdade. Ele é um egoísta, não deixa ninguém entrar, tá muito calor. Verdade, eu só quero entrar nessa piscininha tão E dá pra grande. gente muito bem dar os três. O Jonathan sempre foi egoísta. Verdade, ele sempre será egoísta. Vamos pedir pra entrar de novo. Jonathan, mais uma vez, deixa a gente entrar. É, por favor, deixa a gente entrar. Não, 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 não. A mamãe comprou essa piscina grandona só pra mim. Ela falou que se eu deixar alguém entrar, vai furar minha piscina e eu não vou deixar ninguém entrar. Essa piscina grandona é só minha. É muito bom. Nesse calor é uma maravilha. Eu refresco meus pezinhos. É muito bom. E vocês podem tirar o cavalinho da chuva, quero dizer. É o cavalinho do sol, né? Com esse sol eu fico aqui, ah, eu mergulho, fico igual um boi embaixo d'água. Você é muito egoísta. Deixa a gente entrar. O que Entende um vocês falaram, pouco? hein? Eu não tava ouvindo. Egoísta, egoísta. Egoísta, tá ouvindo agora? Essa água tá tão gostosa, tá tão Poxa. Ai, fresquinha. que chato. Deixa a gente entrar, Jonathan. Eu não posso, a mamãe comprou pra mim essa piscina. Essa piscina é só minha. Então, eu vou ter que cuspir na água. Não, não pode, porque você não é porcaria. Você não faz porquices. É, mas você podia Isso aqui já. convidar a gente, seu mais É, isso é muito mal. Essa piscina é grande, mas só dá pra mim. Só Dá eu que nada, posso dá ficar aqui. todo Eu posso ficar mundo. sozinho. Ai, minhas filhas vão ficar tão felizes. Estou chegando, elas não vão acreditar a surpresa que a mamãe tem para elas. Buzina com bizinha. Meninas, olha só, nós vamos pra praia agora, filha, de carro. Mas já, de carro. Olha, mamãe trouxe um carro. Esse carro é grande, A bonitão. gente vai pra praia, É, Jonathan. muito melhor do que ficar numa piscininha. Praia de verdade. Vocês vão pra praia e eu. É. Ah, eu queria tanto ir pra praia. Não, você fica na sua piscininha, que a água já vai esquentar no sol. É verdade, enquanto a gente vai pra praia, que nunca esquenta do sol. Não, mas essa piscina aqui é porque mamãe comprou. Ela falou assim: não pode ninguém entrar, senão vai furar a Blá, piscina. blá, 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 blá. Fica aí na sua piscina, então. A praia já tá muito cheia, não pode ir mais de três pessoas agora. Só a É, gente e a você mamãe. fica. Eu posso ir, eu, você e sua mãe. E você, Carol, fica pra ir. Não, fica aí, Jonathan, egoísta. A gente partiu Egoísta. praia! Ah, eu queria ir pra praia também. Ô, tia, tia. Ah, eu queria tanto ir pra praia. Um tempão que eu não vou. Meninas, vocês estão felizes? Olha, meu colega de trabalho falou que a gente pode usar o carro. Ah, entendi. Por isso que a gente tem um carro agora, né? Mamãe, a gente pode ficar até de noite. É, Tá tão quero ficar até calor. de noite. Eu quero também tomar um sorvete. Claro, vão logo botar o biquíni. Tá bom. Ai, elas vão ficar tão felizes. Vão passar a tarde toda nesse calorzão na praia.
Ai, eu fiquei muito feliz com esse carrinho que o Kleber me emprestou. E você, Jonathan, que foi? Que cara é essa? Vem cá falar com a tia, tá tudo bem com você? Oi, tia. Ah, vem aqui, Jonathan. Tá, tia, tá tudo bem comigo. Só que o chão tá quente, eu tô com o pé no chão. É verdade, você tem que botar um chinelo. Tia, eu queria tanto ir na praia também com as minhas amigas vizinhas, só que elas não me convidaram, não. Ah, Jonathan, você quer ir pra praia? Muito, quero muito. Já tem muito tempo, muitos anos que eu não vou à praia. Ah, então faz o seguinte, arruma suas coisas, eu vou botar meu biquíni, eu vou ligar pra sua mãe e vou te levar, tá Mas bom? Mas a mamãe não tá em casa. Eu vou ligar no telefone dela, fica tranquilo. É, pois então ir? Sim, dá na Kombi, a Kombi é grande, nós vamos levar muita coisa. Eu não tenho nem na Kombi, só de ônibus. Então vamos, tá prontinho? Pega tudo que você tiver que pegar, uma garrafinha d'água e nós vamos. Eu vou levar uma garrafinha d'água gelada, eu vou pegar na geladeira. Exatamente. Tá bom. Ai, vou botar meu biquíni. E eu vou pra praia. Praia. Nós vamos pra praia. Praia. O Jonathan não vai. É que hora que eu vou. Eu também vou pra praia também. Cadê a sua piscina que tava aqui, Jonathan? Cadê a piscina? A minha piscina eu esvaziei e botei aqui, ó, na minha mochilinha. Por quê? Como assim? Você botou aonde a sua piscina? Na minha mochila. Eu esvaziei, tirei a água toda e tá aqui, ó, na minha mochilinha. Por quê? Por que você fez isso? Porque eu também vou à praia. Hã? Você não vai nada? Você não foi convidado? Foi sim, a sua mãe ligou pra minha mãe, ela foi e me convidou. A sua mãe me convidou, ligou pra minha mãe e ponto. Agora eu vou também. A sua mãe quer que eu vá. Você é um olho grande, é isso que você é. Verdade, você é um egoísta, bobo, intrometido, chato. Você não tinha nada que entrar no nosso passeio. Verdade, você que se convidou. Mas olha, pelo lado bom, eu vou levar a piscina, só pra mim. Ah, não, você não vai, eu vou falar com a mamãe. É, eu também não vou te dar espaço no carro. Vai sim, a Kombi dá pra muitas pessoas. Então eu vou ficar aí quase em cima de você. Ai, garotinho, insuportável. Muito chato. Vamos aproveitar e vamos pra praia, é isso. Ai, tudo no esquema, carro carregado, crianças, todos prontos. Vamos logo, não vamos perder tempo, solta de lascar. E a praia deve estar maravilhosa. Vamos embora, minhas amigas, vamos pra praia, a gente agora tá perdendo tempo. Agora minhas amigas. É, nós não somos tuas amigas, ela pode até ser, mas eu não. Eu também não sou, vou ficar de olho em você, mas, olha. A gente somos vizinhos desde quando a gente nasceu. E daí, você também nunca emprestou nada pra gente? Eu já emprestei. E mano, você aborrece mais não, vamos lá. Ah, Manu, vamos pra dentro da Kombi, vamos nos divertir. Eu vou na frente. Eu vou na frente. Claro que não. Eu fico na janela. Eu fico na janela. Para! Tem mais do que uma janela. Eu fico em uma janela, sim. Com certeza eu vou ficar em uma. Eu tenho certeza que sim. Bora, todos com cinto. Sim. Partiu praia, galera. Eu falei, eu tô numa janela. Tá bom, chato. Essa Kombi é tão legal. É mesmo. Mamãe, compra essa Kombi. Verdade, é da mamãe. Dera. Olha, gente, para. Chegamos, gente, sem briga. Olha isso, que paraíso. Vamos tia, aproveitar. Essa praia tá em areia. Maravilha. É tão egoísta. É, a gente veio pra praia e ele ainda não deixa a gente entrar na piscina. É, no carro do trabalho da mamãe. É, no nosso carro, praticamente. E ninguém convidou, ele se ofereceu, esse oferecido. Verdade, nem fui convidada, a mamãe só aceitou pra ser educada. É, e ele não deixa a gente entrar, seu moçoso egoísta. Jonathan, pode deixar. Ah, por que eu ia deixar? Essa água tá tão gostosa, eu trouxe minha piscina sozinho, eu queria. Eu que trouxe todo o peso e eu também trouxe essa água que tá geladinha. Olha, tem gelo e tudo aqui dentro. Ah, é só minha essa água. Eu não sei se eu jogo um pouco pro alto. Eu não sei se não. Feio. Eu sei que tá uma delícia. Olha quanta água. Vocês que são egoístas. Vocês querem ficar na minha piscina. Vocês não estão vendo tantas águas à sua volta. Vai pra lá, vai pra lá. Eu vou ficar aqui de boa. Eu gosto de mergulhar. Egoísta. E eu não tô nem conseguindo ouvir você direito. Porque eu acho que eu tô cheio de água da minha piscina dentro do meu ouvido. Que delícia que é pra mim. Oh. Ai, garoto insuportável. Verdade, a gente tem mais água que você também. Com gelo. É, você vai ficar aí, o sol vai esquentar sua piscina. Verdade, vai ficar todo queimado você. Ardendo até as orelhas. Verdade.
vai ficar todo vermelho, não vai nem conseguir ouvir. Tchau, fica aí nessa piscina de borracha, irmã. Verdade. Não vamos deixar estragar a nossa praia. É, vamos brincar na água. É, vamos brincar então do jeito que a gente tinha planejado. É, vamos, nós vamos brincar sozinhas e sem você. É, fica sozinho, seu bobalhão. É, nós vamos pra praia que é muito melhor. Vem, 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 Manu. Eu não ligo pra isso. Ai, tá tão gostoso. Olha, eu encostei o pé no chão. Ah, é? Mas eu tô nadando aqui que nem uma sereia. Eu não ligo pra isso. Eu não ligo. Eu vou ficar aqui mesmo na minha piscininha. Ah, é um pouco... Eu até que ligo sim um pouco. Deixa eu ver, a tia tá ali. Elas estão lá na piscina, na praia, se divertindo. Lá na água. Elas estão lá com bola e tudo. Ah, parece que tá bem divertido lá. É mesmo. Joga, joga a bola! Ai, tá bom, calma. Joga mais longe que você jogar e eu vou pegar. Tá bom, vou jogar muito longe, lá no Monte Everest. Tá bom, depois a gente tem que ver quem fica mais tempo embaixo d'água. Eu ganho. Eu ganho, eu sou campeã. Ah, não sei não. Ai, que descanso merecido. Então, vou ver essas crianças. Ué, Jonathan, você tá aí na sua piscininha? É, é, tô sim, tia. Mas por que que você não entra na água com as meninas? Tá tão divertida, a água tá uma delícia, não tem onda. Entrar na água? É. Eu não sei nadar não, tia. Você é o quê, Jonathan? Eu prefiro ficar na minha piscininha porque eu tenho um pouco de medo do mar. Eu não sei nadar. Eu não sei. Ah, Jonathan, eu não acredito. Você não sabe nadar. Fala baixo, tia. Fala baixo. Ah, não acredito. Ah. Ele não sabe nadar. Como assim? O Jonathan não sabe nadar. Ah, você não sabe nadar. É por isso. Que egoísta traz piscininha pra praia de neném. Verdade, não sabe nadar e a gente sabe. Ele vai ficar na piscina de água quente o tempo todo. E a gente na água fria muito boa. É por isso que esse egoístão fica na piscina de neném. É, de neném, pra quem não sabe nadar. Descobrimos o segredo do Jonathan. Verdade. Minhas amigas, pega leve comigo. Vocês descobriram meu segredo. Na verdade, eu sempre gosto de ficar com vocês. Eu queria muito brincar com vocês. Só que eu fico cheio de vergonha. Aí eu fico tentando ficar assim, sou um egoísta. Mas na verdade é porque eu tenho vergonha que eu não sei nadar. É por isso que eu sou assim. Ah, gente, tadinho do Jonathan, meninas. Ensina ele a nadar então. Minhas filhas sabem nadar desde bebezinho. Verdade, isso é uma sereia nata. Como é, vocês aprenderam a nadar assim? Eu vivi nadando. É, minhas filhas são duas peixinhas, né, filhas? É. A minha mamãe, quando eu tava na barriga da minha mãe, ela falou que eu nadava. Olha, meninas, ensinem o Jonathan. Tadinho, ele não sabe, ele não tem irmãos. A mãe dele trabalha o tempo todo. Eu vou pegar um sol, vocês ensinam ele a nadar, tá bom? Tá bom. Tá bom, mamãe. Ah, então eu vou pegar mais sol. Ensina ele, qualquer coisa me chama. É verdade que vocês vão me ensinar a nadar? Claro. A gente vai ensinar, né, irmã? A gente vai ensinar. Mas de uma técnica, Jonathan. Que você tem que primeiro sofrer sem dor. Tá bom, é, mas... assim você vai correr o perigo da vida de nadar. É, perigo? Mas vai virar um peixe tubarão. Mas eu vou sobreviver. Vai sobreviver. Você vai virar o tubarão do mar. Aqui eu e ela somos as rainhas tubarão. Eu já tenho até dentinho de tubarão, olha. Ótimo, porque a Manu tem uma técnica que é assim. Primeiro ela te afoga. Me depois afoga? Você aprende a nadar. Ah, oh, não. Manu, pega ele, Manu. Vai com a Manu, Jonathan. Mas você não saiba, eu sou muito forte. Mas eu fico com a boca aberta ou boca fechada? Confia. Confia. Eu fico com o nariz em pé, é melhor nariz você ficar na boca pra não entrar água. Então a boca fechada, já agora entendi. Vai, se prepara, deixa hein? Com a Manuzinha. Você me aguenta? Você vai aprender a nadar, na hein? Marra. Vai, isso, Manu. Faz o que agora? Dois, um, e...
Vai, Jonathan. O que eu faço? Eu bato perna. Vai, vai, com a cabeça debaixo d'água. Parabéns, Jonathan. Até que eu tô conseguindo boiar, gente. Então você passou na fase 1. Eu tô conseguindo. Você passou na fase 1. Muito bem. Isso, um pouquinho de água pra encher teu pulmão. Eu engoli um pouco de água. Mas vai aprender, Manu. Agora no fundo, Manu. No fundo. É, pra não encostar o pé. Mas eu tava encostando o pé aqui. Vai, Manu, leva ele lá no fundo. Tá bom, olha, cara, a gente é a fase 2. Vamos! Ai, não. Profissional! Eu tô com muito medo. Vem, Manu, vem! Isso! Vai, vai! Vem! Ai, socorro! Socorro! Olha, ele aprendeu a nadar, Manu! Ainda tá meio ruim, eu né? Eu tô nadando! Parabéns, Jonathan! Você é quase um peixinho manjuba! Nossa, ficar aqui quase. É muito bom, mas eu engoli muita água e tava bem salgado! Mas passou no teste, ué! Tava salgado, isso que sim, mas tudo bem! Mas você nadou ou não nadou? É, se virou um peixinho! Manu é uma ótima professora! Verdade! É, até que enfim vocês me compreenderam e descobriram que eu assim egoísta. Mas a gente vai poder entrar na sua piscininha, né, Jonathan? Ah, entrar na minha piscina? É, tá bom, né? Mas eu tenho que falar com minha mãe, eu acho. Ai, crianças, vamos fazer um lanche. Vocês estão muito tempo na água. Vem cá, vocês três. Ainda bem que eles se deram bem. Vem, meninas. Vem, Jonathan. Tem lanche pra você também. Ele tá muito boa essa água, tia. Mamãe, não dá lanche pra ele, não. É, poxa, ele é egoísta. Ele tem na mochila dele. Eu não sou egoísta, não. Olha só, minhas amigas, a gente pode lanchar. Eu tive uma boa ideia. A gente pode lanchar dentro da minha piscina. O que vocês acham? Tá bom. Então vamos. Meu pão molhou na água. Assim que é bom. O cheddar caiu na água. Mas lá fora a água tá muito mais fresquinha. Verdade, aqui já tá parecendo água de xixi. Mas aqui dentro a gente não precisa nem mastigar o pão, que ele já vem mole. Eca! O Jonathan, além de egoísta, é um porcão. Não sou nada, poxa. Jonathan, eu acho que a Manu dormiu. Ela tá cansada. É, a Manu é muito dorminhoca. Nossa, já tá de noite, gente. Olha, a Manu dormiu, tia, tadinha. Tia, a Manu é uma minhoca, de tão dorminhoca. Nada né? De minhoca. Vamos embora. Minhoca. Olha minha bike nova. Carol, Manu, que? Olha que eu ganhei essa bicicleta nova. Uau, Jonathan, é que bonita. É verdade. Ela é azul, é bonita. Eu tô vendo. Deixa eu andar uma volta. Eu também quero ir depois. Tá, mas primeiro vocês têm que contar até 10 pra eu dar mais algumas voltinhas, tá? Tá, você até quer 10? Continuar andando e a gente conta? É, cada uma conta o número e vai até o 10. Eu vou dar uma volta. Pai, pode ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ih, vocês não sabem nem contar, que eu esqueço. Gente, acabou, para! Mas a gente já acabou, Jonathan, para aqui! Tá bom, se vocês. Quem sou eu? Eu vou andar! Se vocês não sabem nem contar, vão saber andar de bicicleta. Pelo menos a gente já sabia nadar, diferente de você, né? Olha, gente, eu não vou poder emprestar minha bicicleta, não. O que que você tá falando aí, Jonathan? Eu não posso emprestar minha bicicleta porque eu acabei de ganhar, gente. Ah, igual a piscina, que você não sabia nadar? Não, a piscina até empresta pra vocês, se vocês quiserem, só que furou. Não tem graça, é? Eu acho que vocês botaram um prego ou um alfinete e furaram minha piscina. Vou guardar minha bicicleta. Ele foi guardar. Pronto. Você é um egoísta. O quê? É. Você é muito chato depois que a gente ensinou você a nadar e fizemos tudo pra ser legais com você. Ah, mas isso já é uma outra história, já passou. Não passou nada, você fica pedindo pra ir na nossa praia. É, você tá sempre pedindo pra ir em todo lugar que a gente vai. Olha, minhas amigas, se eu pudesse emprestar minha bicicleta, eu até emprestava, mas mamãe não deixa. Olha, e a gente não é sua amiga. É, a gente não quer mais ser sua amiga. Jonathan, você não deixou a gente entrar na piscina, não empresta a bicicleta. É, você é muito egoísta. Mas vocês entraram sim na minha piscina lá na praia. Quando eu levei pra lá, a gente lanchou lá dentro da piscina. Vocês esqueceram disso? Ah, depois que a gente fez tudo por você. É, verdade. Mas eu sempre faço vocês. Mentira.
mentiroso. Ah, não sei não, hein? Vocês acham que estão sendo muito grudes e grosseiras comigo. Ah, tá. Manu, eu tive uma ideia. Vamos entrar e jogar um jogo de tabuleiro, deixar ele aí fora. É, o nosso tabuleiro é super atualizado, bonito. É jogo de tabuleiro? É, mas você não vai jogar. Eu porque gosto tanto... Você nem deve saber jogar, né? Eu sei jogar sim, eu sei jogar todos os jogos de tabuleiro. Eu já joguei no celular da minha mãe. É, mas já era. Só vai jogar eu e a Manu. É, só eu e a Carol. Mas tá, se você quisesse me convidar, eu até ia. Não, ninguém vai te convidar. Tchau. Fica com sua bicicleta boba. Ué, bicicleta boba. Elas são tão rudes comigo. Eu sou tão bonzinho com elas. Eu costumo respeitar tudo. Nossa, foi um sucesso a venda dos produtos orgânicos, seu João. O senhor arrasou aqui com a sua barraquinha, hein? O senhor vai trazer toda semana? Ai, esse produto fresquinho, os clientes adoraram. Eu sei, eu sei. Eu passo tudo lá na horta. Se quiser, eu te dou o ingresso da fazenda aqui, ó, pra visitar. Você pode participar da nossa colheita e curso de produtos de primeira qualidade. Ah, seu João, eu queria tanto ir, mas eu não tenho quem fique com as minhas filhas. Eu queria fazer esse curso, mas não vai dar. Muito obrigada. Pode dar o ingresso para outra pessoa. Não, que isso, dona Joana. Pode ir, leva quantas crianças você quiser. Crianças são bem-vindas na fazenda. Jura, seu João, nem acredito. Elas adoram animais, elas vão ficar muito felizes. Ótimo, então pode ir, isso aí é o ingresso cortesia, tá bem? Pode levar todas as crianças, a qualquer momento pode ir, a fazenda tá sempre aberta, adeus! Nossa, tchau, seu João! As minhas filhas vão ficar tão felizes de poder ver os cavalos, os animais, enquanto eu faço o curso dos produtos orgânicos. Ai, vou contar a novidade pra elas, uhul! Ai, as meninas vão ficar loucas com os cavalos. Ai, tomara que elas estejam em casa. Oi, Jonathan, o que houve? O que houve que as suas filhas, as minhas amigas, elas entraram e vão jogar jogo do tabuleiro e me deixaram aqui sozinho. Ah, tá. Mas elas vão sair agora. Elas não vão nem jogar que nós vamos conhecer uma fazenda, tá, meu amor? Uma fazenda? É, elas não vão jogar. Não fica triste, não, que ninguém vai jogar. Tá com licença. Meninas! Oi, mãe! Oi, mãe! Tudo bem? Você chegou cedo! É verdade, o que houve? Você tá toda feliz? Filha, nós fomos convidadas pra conhecer uma fazenda de verdade! Oh, uma fazenda de verdade? Sério? Jura, mãe, eu quero ir! Eu também, mãe! Vamos lá, tem até roupa pra vocês no carro! O fazendeiro João foi muito gentil, vai ser muito legal! Então vamos! Eu não acredito! Elas vão pra uma fazenda! Que legal! Onde tem um monte de bichinhos e animais. Dá pra brincar bastante, correr pra lá e pra cá pela grama. Deve ser tão legal. Eu queria ir na fazenda também. Mas minha mãe tá sempre trabalhando. Meu pai também. Então eu fico aqui, fico na rua. Eu faço tudo. E agora nem minha piscininha eu tenho mais, que ela furou nesse sol. Tava precisando. Vamos, filha, peguem as roupas. O fazendeiro mandou roupa de cowboy. Tá bom, mãe. Podemos nos arrumar, mamãe? É, eu tô muito animada e ansiosa. Vamos, Manu, vamos trocar de roupa. Tá bom, vamos. Vamos lá, queridas, vamos lá que a gente tem que aproveitar. Tá bom, mãe, é, mas vamos, gente, voltar, mas gente, a gente vai trocar, tá vamos, bom, Carol, mamãe? Vamos, Carol, Ô tia, tia Joana, tia Joana. Oi, Jonathan, o que que foi? Tia que Joana, é essa? É que eu ouvi vocês falando, vocês vão na fazenda. É. Eu nunca fui numa fazenda. Eu tenho até roupa de cowboy. Cowboy? Ah, eu entendi, Jonathan. Eu tenho uma roupinha bonita do cowboy, mas eu nunca fui você na fazenda. Você tá querendo ir com a gente, não é isso? Essa trocaria é porque você quer ir pra fazenda com as meninas, é isso? Fala a verdade. Eu queria um dia ir pra fazenda, porque ir nem um dia é complicado. Eu entendi, Jonathan. Olha, faz o seguinte, vai botar a sua roupinha de cowboy, a tia vai ligar pra sua mãe e você pode vir com a gente. Tia Joana, você vai ligar mesmo pra minha mamãe? Vou ligar pra ela e vou dizer que tô levando você pra passar um dia na fazenda. Tia, então eu vou botar minha roupa do cowboy. É cowboy, Jonathan, cowboy. Cowboy. Isso, vai lá, bota a roupa de cowboy e vem encontrar com a gente que eu tô vindo me arrumar. Tá bom, obrigado. Ai, tadinho do Jonathan, ele é tão sozinho. Todas prontas? Sim, eu tô muito pronta, mãe. Eu amei a roupa. E eu você, Carol? Também. Eu achei linda, Manu. Achei que combinou com a gente. Verdade. Vamos ver os cavalos. Verdade, eu tô muito feliz. Eu quero muito montar em um cavalo. Ah, olha o que eu tô vendo, Manu. Olha quem tá ali vestido de cowboy. Por que ele tá aqui vestido daquele jeito? Não sei, eu não sei, Jonathan.
Atenção, que o xerife, o dono, o rei dos cowboys chegou. Agora sim, agora tá completo. Eu tô aqui pra salvar todos os cowboys e as meninas também. Todas as meninas indefesas, eu que mando aqui. Eu sou o rei dos cowboys, eu sou o maior... Que é isso, Jonathan? Que é isso, Jonathan? Por que, que você tá vestido assim? Você não vai pra fazenda nenhuma, só nós duas e minha mãe. Você tá espionando a gente. Quem falou que eu não vou? Eu recebi um convite, eu vou também pra fazenda. Que isso? A mamãe de vocês já morreu pra ir, não foi? Vamos, crianças, vocês se conhecem desde sempre. Vamos logo, deixa o Jonathan aí. Vem, vem, todos na Kombi. Ah, não, mamãe. Eu vou na frente dessa vez que eu sou o cowboy mestre. Ah, mãe, eu não gostei nada dele vir. Fica aí atrás, Jonathan. Irmã, o Jonathan é um invejoso. É verdade. Eu sou o rei dos cowboys. Ele é muito chato. Todos com cinto, partiu. Partiu. Olha, gente, que lugar lindo. Vou parar aqui perto dos cavalos. É muito cavalo, gente. Olha isso, menina. Verdade, olha quantos cavalinhos. Desmonte essa cara, Carol, Manu. Vamos curtir o dia. Ah, também não. Olha quem tá aqui com a gente. O Jonathan. Ah, tá bom, a gente vai ficar feliz. Ah, eu não aguento mais, vocês só fazem bullying comigo. Já passou, já passou, nós vamos nos divertir. É, eu vou me divertir e vou levar vocês pra diversão. Ótimo, porque eu vou fazer um curso dos legumes orgânicos. Vocês vão ficar aí, tá bom? Sozinho. Você vai virar um legume? Não, eu vou aprender a plantar legumes orgânicos. Você pode plantar cenoura? Tá bom, tá bom. Vocês vão se divertir? É, sim. Eu vou me divertir. Eu vou. Vai lá, mamãe. Vai lá. Ah, mas não já fui pros cavalos. Tia, eu vou também. As minhas amigas, elas vão se divertir muito comigo. Vai lá, Jonathan. Vai lá, Jonathan. Tá bom, tia. Bom curso, tá? Obrigada. Tchau. Obrigada. Gente, olha esse cavalinho. É um pônei. Ira! Muito bem, Manu. Será que dá pra montar esse pôneizinho? Não, Manu, sei. Nossa, ele é tão fofinho. Acho que ele vai cair no chão. Acho que ele ainda não pode nem ser montado. É, ele é um bebê. E você, como é que tá aí? Você tá fera, hein, Manu? Verdade, tem muitas habilidades. Cadê o Jonathan? Cadê ele? Não sei. Ah, eu tô aqui, eu tô olhando vocês aqui porque eu tô vendo se vocês sabem e tal. Eu fico aqui pra proteger vocês. Caso alguma de vocês caia no chão, eu tô aqui pra salvar. Eu vou fazer curso dos primeiros socorros. Jonathan, você tá se escondendo dos cavalos? Que escondendo o quê? Eu sou um grande cowboy. Cowboy? Fala a verdade, você tem medo. Medo, Carol? Medo? Eu não tenho medo nem de barata. Medo de barata. Jonathan, você não é um cowboy. Eu sou cowboy, sim. Eu vou tirar o chapéu, vou ficar sem chapéu pra você ver que eu sou que manda você aqui. Você tá com medo. Medo. Do cavalo. Medo do cavalo. A Manu vai pular aqui, hein? Manu, vem de cavalo aqui, mostra Carol, pra ele. Para, Carol, não fala não. Olha, pronto. Ihá! Para com isso, esse cavalo pode ser muito perigoso, ele é gigante. O quê? Você tá com medo? Tá com medo. E se ele morrer, eu vou embora. Pega ele, Manu. Vamos, cavalinho, vamos. Para, Manu, para. E se ele me der um coice, esse cavalo? Eu vou cair de bumbuco no chão. Ah, se você se levantar, medroso. Mas esse cavalo, você já viu o tamanho do dente deles? Eles podem morder a gente. Eles vou ficar não mordem. Você tá com muito medo, né? Por que você cavalo veio pra cá se você tem medo de cavalo? E senhor cowboy? Manu, o Jonathan morre de medo de cavalo. Não é nada cowboy, que mané cowboy o quê? Eu sim, eu sou o rei dos cowboys. Ele tá chorando. Jonathan, eu tenho uma ideia pra você aproveitar. Vocês são minhas amigas ou não são? Não, eu não. Eu vou ser sua amiga então, tá bom? A Carol eu não. Tá bom, Carol, você é então e a Manu também. O que, que a gente pode fazer agora, minhas amigas? Eu acho que você só vai conseguir brincar com as galinhas. As galinhas? É verdade, mas toma cuidado pra elas não te brincarem também. Que galinha que é? As galinhas são pequenininhas, eu brinco com elas, então, eu como ovo e frito ovo e cozinho ovo. É sim. Olha, então vou dar uma volta com o meu cavalo, tchau. Tchau, Manu. Jonathan, enquanto a Manu vai de cavalo, eu vou te levar no galinheiro. É, tá bom, boa ideia, mas cuidado porque a galinha pode te bicar, hein. Ai, tá bom, Jonathan. E se ela te bicar você, cuidado. Você me salva, né? Você é corajoso. Eu sou cowboy, eu vou te salvar.
Olha, Jonathan, eu só tenho os pintinhos. Eu não tô vendo a galinha aqui. Melhor não mexer. Que nada. Você não entende nada de galinhas, nem de frangos, nem de galo. Ué, você já viu algum galo por perto? Você já pegou num pintinho desse? Você já brincou com galinha? Claro que já, claro que já. Já fiz tudo isso e mais um pouco. Eu já fiz até... Segurei ela pelas asas e joguei ela pro alto. Ela voou e não, caiu depois. Não, tá errado, Jonathan. É melhor a gente não entrar, não. Porque esses pintinhos pequenininhos sempre tem uma galinha perto deles. Você entendeu? Não sabe de nada, Carol. Você não sabe de nada. Olha, eu vou te mostrar. Tá vendo aqueles pintinhos ali? São bebês filhotes. Eles são bebês filhotes. Eu vou lá e você vai ver o que que se faz com bebês Jonathan, filhotes. Jonathan, não vai, Jonathan. Eu tô te avisando. Ah. Ai, vai fazer confusão, hein? Olha. Chique. Voa. Eu espantei todas elas, viu? Só eu... O que é aquilo ali, meu Deus? Será que esse bicho gigante aí é uma galinha mãe? A galinha mãe dos pintinhos que eu espantei? Calma, dona galinha. Meu Deus, ela tá em posição de luta. Será que ela já fez judô alguma vez na vida? Ai, meu Deus! Eu te disse, Jonathan, pra não mexer nos pintinhos. Me salva, Carol, me salva! Eu não, resolve com a galinha. Essa galinha é muito gigante. Você falou que era só pegar pela asa? Ela é uma galinha super nutrida. Corre, Jonathan, corre! Eu tô tentando! Galinha super nutrida, me deixa. Ai, galinha, já tá de noite, já tô cansado. Galinha super nutrida, ai. Ele é tão medroso. Manu, a galinha tá horas correndo atrás dele. Ai, vê bem feito. Quem mandou ele mexer com os pintinhos? Ah, tinha que ver. Ele saiu chutando e picando um monte de pintinho. Bem feito. É karma. É mesmo. A galinha tem que defender os filhotes, ué. E ele tem que aprender a lição dele. Me salve. Dessa vez ele aprendeu uma lição muito séria. Verdade. Que bom. Meninas. Ô, minha filha. Mãe. Ai, acabei o curso. Cadê o Jonathan, gente? Eu tô ouvindo ele gritar em algum lugar. Ah, uma galinha tá ensinando uma lição pra ele. A gente tá aqui só olhando, mãe. É verdade. Que ele fez. A galinha tá ensinando pra ele, né, Manu? É verdade. Ele tá correndo há horas e horas. Tia. Como assim? A galinha tá perseguindo ele? É. Socorro, tia. Essa galinha super nutrida, ela tá querendo me detonar. Vamos, meninas, vamos pegar ele com a Kombi. Ai, anda tá bom. No carro. A gente podia deixar ele aqui até amanhã, né? É verdade. Socorro. Olha a galinha lá, mamãe. Tia. Me dá uma carona, entra, tia. Entra, Jonathan, entra. Ai, essa galinha é gigante. Vamos. Ela é uma galinha assassina. Entra. Gente, a galinha tá vindo atrás da gente. Corre, mãe. Essa galinha não é desse planeta. Ela vai na tua casa, Jonathan. Ela é um ET. Ela é um ET. Ai, até que enfim a minha piscininha tá boa. Eu tô enchendo aqui minha piscininha com água. Minha mãe consertou o furo. Que bom, agora eu vou poder voltar a usar minha piscininha. Tava mesmo com saudade da minha piscininha. Olha, já tá quase toda cheia. Que beleza, agora eu tenho que pegar mais água. Tá com pouquinha água aqui nesse regador. Deixa eu ver se tem mais um pouco. Ainda tem mais um pouco de aguinha. Beleza, tô enchendo mais um pouco. É, agora acho que tá bom. Vou botar um pouco mais no sol, hã? Lá vem aquela Manu e Carol, as minhas vizinhas mais queridas de todas. Eu gosto tanto delas. Tchau, motorista! Tchau! Até amanhã! Até amanhã! Oi, vizinhas! Até que enfim vocês chegaram, Carol e Manu. Eu tava mesmo esperando vocês pra mostrar que a minha piscina ficou boa. Mas infelizmente acho que vocês não vão poder entrar de novo. Desculpa, mas é porque a mamãe não deixa. Senão pode fular de novo. E se fular de novo, a mamãe vai brigar comigo. Então ela falou, não deixa ninguém entrar na sua piscina. Só você. Usa com cuidado. Então desculpa, tá bom? Ai, oi, Jonathan. Lá vai ele de novo, já Manu. Já vai ele começar a ser egoísta de novo. A gente nem pediu pra usar essa piscina dele e ele já tá dizendo que a gente não pode. É, a gente não falou nada e ele já começou dizendo coisas por aí. É, quem é que quer entrar na sua piscina, Jonathan? Ninguém pediu. É verdade, a gente não quer mesmo, tá bom? É, a gente não quer mesmo. E não tava furada? É, mas eu já falei, a mamãe consertou, tá bom? E vocês aí com esse uniforme a partir do
do ano que vem eu vou usar esse mesmo uniforme que vocês. Como assim? Como assim? Você não é da escolinha particular que sua mãe paga? Você é um riquinho metido da escola super bonita, linda, rica? Você sempre falou que a sua escola é particular, a nossa é escola pública. É, eu sempre falando isso. Gente, minhas vizinhas amigas, é porque, olha, eu estudo numa escola particular. A mamãe paga todas as mensalidades. Todo mês a mamãe vai lá na escola e me dá, bota dinheiro lá na escola, eu vou e fico estudando. É por isso que eu sou muito bom e estudioso. Então continua. Ela tem ele de novo, Manu. Ele é o melhor aluno, ele tem piscina, tem bicicleta. Tem tudo, vai pra tua escola particular. Esquece a nossa, tá bom? Mas é porque não tem como esquecer. Porque ano que vem eu tenho que ir pra escola de vocês, porque a escola pública não paga, né? E a mamãe, minha mamãe tá sem dinheiro. Ela já falou comigo assim, você vai pra escola pública porque eu não tenho dinheiro. A gente não pode conversar agora, né, Manu? Nós estamos muito ocupados. Temos horário pra sair daqui. A gente vai pra uma festa. Mas... uma festa só de meninas. Uma festa do pijama. Uma festa do pijama? Uma festa só de meninas? É, uma festa de pijama. A gente foi convidada. Eu e a Manu. Você não pode ir? Mas vocês acabaram de chegar e já vão sair, já vão se arrumar pra uma festa? Você pode tomar banho de piscina então, Jonathan, tá bom? Porque nós vamos nos divertir em outro lugar. E só volta amanhã. Mas o que vocês acham? É só amanhã que vocês vão voltar? Lá. Meu Deus, eu queria participar muito de uma festa de pijama. Não pode. Eu nunca participei. Você não foi convidado. E nem vai participar. Você não sabe nem como é que é. Mas vocês não podem me convidar. Eu ia ficar muito feliz. Seria muito má educação. Eu também acho. Imagina chamar logo o Jonathan. É verdade. A aniversariante ficaria como, né? Boca aberta. É verdade. Qual o problema de chamar eu? Eu sou o Jonathan da nova geração. Esquece, Jonathan. Você nem da nossa escola é. Verdade. Mas ano que vem eu vou ser e eu posso já ir enturmando, Não, negativo. Não tem como. Porque você é muito egoísta. Verdade, metido. É da escola particular. A tia, a mãe de vocês tá em casa, eu quero falar com ela. Não inventa nada com a mamãe. Vamos, Manu, não dá mais atenção pra ele, não. A mamãe também não vai deixar. Mas a mamãe de vocês deixa eu ir. Não deixa nada. Eu tenho convite pra você, tá bom? Você não sabe nem onde ela mora, nossa amiga? Tchau, então vocês vão subir, vão entrar. Vamos entrar, tchau, vem. Tchau, Jonathan. Cuidado com a escada, hein. Cuidado com a escada. Poxa vida, eu queria tanto ir pra uma festa do pijama. E aí vão voltar só no dia seguinte. Nossa, eu nunca fui numa festa do pijama. Deve ser tão legal. Mas, peraí. E se eu vou ouvir a conversa delas, eu vou saber onde é. De repente eu vou saber o endereço e eu vou andando escondidinho. Pode ser que seja uma boa ideia. Deixa eu ir ali abaixadinho. Eu vou abaixadinho mesmo. É isso que eu vou fazer. Ela fica pulando lá que eu tô ouvindo daqui. Eu tenho ouvidos muito bons. Então eu vou lá, vou ouvir o que elas estão tramando. Vou ver a hora que começa e vou pensar num plano. Eu sou muito bom de fazer planos. Deixa eu ouvir aqui bem baixinho. Tomara que elas não me vejam. Ai, elas não podem me ver. Pronto, tô chegando aqui. O que é que elas estão falando, hein? Peraí, tem que Como é que é, meninas? Eu tenho que botar o ouvido aqui. Que história é essa que vocês vão pra uma festa? Vão dormir fora? É, mãe. Foi, mãe. É a festa da Camila. Ela convidou a gente. A gente tem que levar a roupa de cama. É, e você sabe, né, mãe, que ela é muito legal. Vai ser muito divertido. Mãe, vai ser num salão de festas, mãe. É, vai ser incrível. A festa do ano. Oh, que legal. Então, olha só, mamãe vai trabalhar, deixa vocês lá e amanhã de manhã a mamãe pega. Tá ótimo, bom, mamãe. Então vão arrumar as coisas de vocês. Tem que levar uma sacola bem grande, né? É, verdade. Então vamos, mamãe, Carol. Vai ser ideia. Vamos, Manu, vamos arrumar nossas coisas. Vamos. Depois a gente se fala, tá bom, mãe? Tá, eu vou esperar vocês. Vão lá arrumar as coisas, põe a sacola na Kombi. Ah, essas meninas estão crescendo. Ah, então elas já vão arrumar e eu acho que elas vão com uma bolsa grande. Interessante. E será que a tia Joana vai levar elas de Kombi? Eu vou lá ver alguma coisa. Vamos separar nossas coisas. Tem que levar lençol, colchão. Verdade, tem que levar roupa também. Olha, eu vou segurar a bolsa, você vai botando tudo aqui
dentro, tá bom? Tá bom, pronto. Como nós somos irmãs, a gente pode levar uma bolsa só, bem grande. É, verdade, né? Não esquece nada, nosso pijama. Tá bom, já tô colocando tudo. Escova. Aham. Ai, eu tô muito ansiosa. Vamos botar lá na Kombi. Vem, vambora, Manu. Vamos. Ai, vamos botar aqui. Agora sabe o que a gente faz? Opa, coloquei. Eita, cuidado. Tá tranquilo. A gente pode se arrumar agora. É verdade, eu quero ir bem bonita. Eu também tô ansiosa. Prontinho, já tô arrumado pra festa. Eu vou pra festa de pijama. Acho que eu vou ficar com essa roupinha mesmo aqui. De repente eu faço alguma outra mágica e consigo. Eu vou fazer isso. Já tenho uma ideia muito boa. Essa mala aqui, eu vi elas botando uma mala aqui. E se eu entrar dentro da mala? Eu vou ficar dentro da mala delas, de roupa. É isso mesmo que eu vou fazer. Pronto, aqui tá bom. Meninas, vamos, minhas filhas. Eu tenho horário pro trabalho. Tá assim bom, eu deixo vocês lá no salão de festas. Vamos! Manu, Carol. Tô pronta. Eu tô pronta. Eu também. Nossa, minhas filhas, vocês estão tão lindas. Não esqueceram nada? Não, mãe, tá tudo lá já na Kombi. É, mamãe, a Manu e eu arrumamos a mala. É, tá tudo prontinho, não nos esquecemos nada. Ótimo, então vambora, que a mamãe deixa vocês lá. Vem. Vambora, que é caminho do meu trabalho. Ai, minhas princesinhas, divirtam-se, hein? Eu tô muito ansiosa. Ai, que bom, minha filha. Vamos, é. Olha, não saiam do salão pra nada, hein? Tá bom, mamãe, a gente não vai sair. É, tá bom, não se preocupa. Ótimo, então vamos. Aí se eu virar aqui... Olha, é pertinho, chegamos no salão. Já chegamos. Ai, essa bolsa tá tão pesada. O que que você botou aqui? Ai, eu não botei nada. Tchau, mãe. Tchau, filhas. Olá, Manu, Carol, bem-vindas à minha festa. Tá tudo tão bonito, eu adorei. Vamos dançar. E que eu vi aqui, tá um cheiro tão gostoso, parece que é cachorro quente, hambúrguer, pizza. Eu acho que eu vou disfarçar aqui, quando elas estiverem distraídas, eu vou pegar um cachorro quente pra mim. Eu tô cheio de fome, é isso mesmo que eu vou fazer. Olha ali um cachorro quente dando mole. Beleza, eu acho que eu vou devagarinho ali, acho que ninguém vai me ver. Deixa eu passar aqui. Ai, tá tão gostoso. Verdade, tá muito divertido. Que horas a gente vai botar o pijama? Daqui a pouco. Ai, tá tão legal. Me dá um cachorro quente, Camila. Claro. Ai, tá muito saboroso. Parabéns. Ah, vamos botar o pijama. Daqui a pouco, tá na hora da festa. Adorei. Também. Tá bom. Aqui, gente. Eu peguei os cachorro quente. Vou deixar aqui na mesa. Quem quiser pegar, pega, tá bom? Vou deixar aqui tão quente. Vou deixar aqui tão quentinho, gente. Tá uma delícia. Tá uma delícia, gente. Com licença, tá me ligando. Agora tá na hora, é agora mesmo que eu vou pegar o cachorro quente que eu tô cheio de fome. Ai meu Deus, que beleza. Eu tô ouvindo. Não, tem dois cachorro quente. Delícia. Tá, vou levar pra ali, vou comer tudo. Que você tá que falando? Ninguém fala me mais alto, não tô te ouvindo. Fala, repete. Ah, tá bom, tchau. Camila, que hora já era de dormir? Você pode colocar pra cinco. Hã? Peraí, gente. Cadê os cachorros quentes que eu coloquei aqui? Tão gostoso, ainda bem que eu vim nessa festa, tá uma delícia de cachorro quente, tinham logo dois, é muito gostoso, é de salsicha, tem ketchup, tem mostarda, eu adoro mostarda, e também tem um pouco de maionese, que delícia, e não tem pimentão, isso que é bom, e muito menos cebola, porque arde minha boquinha, é uma maravilha esse hambúrguer, quero dizer, cachorro quente, hot dog, O que é isso? Hã? Ah, quem é ele? Eu quem não vou fazer uma festa. Alguém conhece esse garoto aí? É, esse garoto, Jonathan, é que você tá fazendo? Jonathan! Ai, eu não acredito, Manu. Vou acabar com ele. Por que ele tá ele aqui? Vou ter que dar um soco na cara eu dele. Oi, aniversariante, meus parabéns. Então, eu sou o melhor amigo da Carol e da Manu. Aí eu vim pra sua festa também te prestigiar. Eu sei, não tinha convite, mas eu vim surpresa, um presente. Eu Carol, Manu, vocês conhecem esse garoto? Eu não acredito que ele falou isso. A gente não conhece ele, nós nunca vimos ele na nossa vida. Ah, ele é um mentiroso.
curioso! Verdade, o que, que ele tá fazendo aqui? Ei, garoto! Eu tenho que falar com você! Fala com ele, Camila, manda ele embora da sua festa. Eu acho que ele é um penetra. Verdade, ele é muito estranho. Vocês trouxeram esse garoto pra festa? Que coisa chata, hein? Põe ele pra fora. A gente não conhece ele, não. Põe ele pra fora. Calma, menina, calma. Eu só vou ficar aqui de boa, comendo um cachorrinho quente. Depois eu vou esperar pelo bolinho. Depois eu vou dormir com a barriguinha cheia. Não vou nem perturbar vocês. Podem curtir a festa. Ai, eu não acredito. Cara de pau, põe ele pra fora, tá, Camila. Bom, é o que eu vou fazer. Ei, você. Oi, meus parabéns mais uma vez. Garota, sai daqui, sai da minha festa. Você não está convidado. Você tá me expulsando? Sim, eu tô te expulsando, vai pra sua casa e nunca mais volte. Eu nunca mais quero te ver na minha vida. Mas eu não sei nem como ir embora pra casa. Eu vim de Kombi. Eu vim junto com a Carol e com a Manu. Eu não sei ir embora pra casa. Que você veio mesmo? Sim, tá tão escuro agora. Eu não sei se eu consigo voltar embora sozinho pra casa. E se algum monstro me pegar e raptar? Ou um ladrão? Ai, eu não acredito mais. Por favor, deixa eu ficar aqui, aniversariante. Você parece boazinha. Ai, eu não acredito. O Jonathan tá estragando tudo, Manu. Ele tá sendo tão chato. Ai, eu acho ele tão inconveniente. Peraí. O quê? Gente, já tive uma ideia. Uma ideia, Manu? E que tal ele fazer tudo que a gente mandar? Ele vai ideia. Ser o bobo da festa. Exatamente. Eu adorei a ideia. Vai ficar muito legal a festa. É isso mesmo. Você vai ser o bobo da festa. Fala com ele, Camila. Boa ideia! Como, Camila, como assim, bobo da festa? Tipo, bobo da corte? É isso mesmo! Mas vocês vão fazer eu pintar? Vão me pintar em maquiagem? Também! Ai, não! Eu não tô gostando nada dessa ideia! Primeira etapa, vamos mudar essa carinha isso, do John! Ah, tá puxando o meu cabelo! Esse cabelinho! Ai, meu cabelinho! É, tem que ser assim! Vai ter um penteado, vai passar batom. É, bem bonitinho. Pintar as unhas. Ai, gente, eu não gostei muito desse cabelo, não. Eu tô parecendo um cabelo de neném menina. Eu não quero, não. Eu sou um menino. Eu não quero ficar assim, não. Não tô gostando nada disso. Eu tô vendo um monte de coisa ali de maquiagem, de pintar a unha, igual a mamãe usa. Eu não quero, não. Por favor, eu não quero fazer isso, não. Ai, meu Deus. Hora do lanche. Ai, gente, foi uma boa ideia a gente ter uma pessoa pra fazer a limpeza do salão. Verdade. É verdade. Isso, foi bom ter sido. Eu tô terminando aqui também. E aí, Jonathan, como é que tá a limpeza? Ah, eu já varri quase tudo, mas eu tô com a barriguinha cheia de fome. A gente tá comendo tudo. Verdade, talvez nem sobre pra você. Ai, não acredito, eu só queria curtir uma festa do pijama. Eu nunca curti uma festa do pijama antes. Sem ser convidado, né? Ah, isso não vem ao caso, tá bom? Vem sim. Não vem nada. Agora eu tô morrendo de fome. Sobrou um biscoitinho mordido aí? Só sobrou um. Manu, dá pra ele, Manu. Só um biscoitinho. Vocês são tão boazinhas. Você também é tão mamão com açúcar. Eu? Não, a Carol. Eu sou muito boazinha. Verdade. Mas vai terminar de fazer a limpeza. É, e depois você pode dormir. Calma. Deixa eu terminar aqui de comer o meu biscoitinho. Por que vocês estão indo desse jeito, hein? Você tá engraçado, né? Tá bom, então. Gente, foi uma boa ideia, né, Manu? O Jonathan acabou limpando o salão todo. Verdade, foi até bem feito dele. Quem mandou vir aqui sem nem ser convidado? É, ainda arrumou o colchonete de todo mundo. Verdade. Eu achei que foi legal, pelo menos ele arrumou meu colchonete. É verdade, mas eu tô ficando com sono. Eu que bem, Camila, eu vou mimir agora. Tá sendo muito legal. Não sei se terminar. E Jonathan, apaga a luz quando você terminar. Pessoal, eu já tô terminando aqui, gente. Agora eu tô tão cansado também, com vontade de dormir. Onde é que é o meu colchão, hein? Jonathan, deixa eu tô terminando. Vem dormir do meu lado, vem. Ei, tá indo, tô o indo. O teu colchão, Jonathan? Peraí. É no tem, chão. Mas não tem colchão pra mim? Não. Ai, esse chão tá duro. Ai, que dor. Camila, eu amei a sua festa. Eu também amei, Camila. É verdade, deu tudo certo. Verdade, que bom que vocês gostaram. Venham mais
Chama o Jonathan, Manu. Jonathan! Oi, bom dia. Bom dia, vamos. Minha mãe tá chegando. Vai devagar que minhas costas estão doendo. Vamos, crianças, entram. Oi, minhas filhas. Oi, mãe. Oi, mãe. Oi, tia Joana. Ué, Jonathan, você tava aí na festa? É, a senhora me trouxe ontem. Eu te trouxe? Sim. Eu nem vi. Eu tava na mala, as suas filhas. Foi tudo bem? As suas filhas me botaram na mala e eu vi. Foi ótimo, mamãe. Foi muito bom. Foi muito bom. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. E tchau. Like, galerinha. Ou like, meus inscritos. Like, galerinha. Ou like, meus inscritos. Oh, yeah. Tchau, gente. Valeu. Uhul.